noite! Episódio 61 do Madcast! Uhul! O povo gostou dos gritinhos, viu? Sim, recebi o comentário de um rapaz, se eu não me engano, chama Romário, que comentou no Spotify que gostou dos gritinhos no início. Então, uhul! Valeu, Romário! E aí, quem está nos acompanhando pelos tocadores, pelo YouTube do Terra do Mando, bem-vindos! Bem-vindos! Uma boa noite pra quem tá ao vivo conosco pelo YouTube, tá? Se você quer conferir aí as imagens, você que acompanha depois a versão gravada nos tocadores, Mandocast, então aproveite para dar passadinha no YouTube, arroba Terra do Mandu. Lá tem a playlist Mandocast e você confere quem são os entrevistados, como nós somos, né? É e aí você... Somos bonitos. Então, bonitos. Tô brincando. E aí você pode aproveitar também e participar, tá bom? De onde você estiver acompanhando, manda um recadinho pra gente. A gente quer saber como que você acompanha o podcast. Tá nos tocadores, tá no YouTube. Pode comentar em qualquer uma das redes. Então vem junto. E o Iratã, a gente está no Mês das Mulheres. Isso. E temos mais uma mulher de peso da nossa região. Sim. Do sul de Minas. Só para contextualizar, o podcast Mandocast é em Pouso Alegre, sul de Minas Gerais. A cidade assim que mais se destaca na região. E... é claro que a gente valoriza quem é daqui, do que a gente chama de Terra do Mandu. É isso, né? Gente do Mandu, gente sempre do Mandu, na frente. Da nossa terrinha. E aí hoje ela veio pra cá, porque na verdade ela nasceu na cidade do Rio Mandu, Borda da Mata. É. Mas ela veio pra... A gente roubou o Rio Mandu, você tá ligada, né? É, porque ele abastece Pouso Alegre. 90%. É, a gente deu uma roubadinha aí. Mas ninguém vai falar nada sobre isso hoje. Mas quem vai falar mais um pouquinho dela nessa abertura é ele, é o Iratã, a Pantera Cor-de-Rosa do podcast de hoje. Taran, taran, taran. Ó. Hoje a gente vai receber uma mulher que, assim, eu sou suspeito pra falar, porque ela ajudou muito na formação política social na minha cabeça, assim. Ela foi primordial na minha formação como cidadão. Uhum. Ela é a Madu Macedo, graduada em Letras pela Universidade do Vale do Sapucaí, especialista em Administração Pública e Gestão de Pessoas pela Universidade do Sul de Santa Catarina. Ela foi servidora pública concursada por cerca de 29 anos. Ela foi diretora da Escola do Legislativo do município de Pouso Alegre e desenvolveu projetos voltados para a educação cidadã dos jovens, como a Câmara Pré-Mirim, a Mirim, a Jovem, a Universitária, a do Idoso e também a Academia Juvenil de Letras. Só tudo isso? Só tudo isso. Entre 2011 e 2015, ela foi presidente da Academia Pouso Alegrense de Letras. Ela é autora da Constituição em Miúdos 1 e 2, Cartilha de Atividades da Constituição em Miúdos, que foram produzidos aí pelo Senado Federal, como a Nay bem disse no início, e claro, dos meus queridinhos, livros de poesias e crônicas, Viver é Arrumar a Mala, e Viver é Arrumar a Mala com Novas Bagagens. Seja muito bem-vinda, Madu Macedo. Aê! Eu que agradeço o convite, estou muito feliz de estar aqui com vocês. Obrigada, viu, gente? Bem, só corrigindo, eu não tinha dito mais cedo não, é que eu fiz... ao vivo no Instagram, é verdade, foi no ao vivo nosso, a Nayara não chegou a comentar no podcast, até um pouquinho chamar... antes a gente fez uma live no Instagram. Isso, pra chamar o pessoal que tava ao vivo por lá, pra avisar que a gente vai estar aqui, ou melhor, já estamos, né? E aí, Maduzinha, como estamos? Como está a sua... Ele aposentadoria? Seu currículo como... Bem, se fosse um LinkedIn. É capaz de eu ter esquecido alguma coisa. Eu falei, nossa, tá sabendo mais do que eu. Provavelmente devo ter esquecido alguma coisa, porque essa aqui, menina, vou te falar. O currículo dela é extenso. Extenso. Olha só, e não para. Muito com eles, né? Aquele da segunda turma, né, de vereador. Sim. Mirim, quer dizer, a turminha que começou, tu trintou. Então eu brinco, ó, eu já tô velho, vocês estão ficando. Tô ficando. Ó, ainda não trintei, hein? A que pesa, ainda não trintei. Tá indo, tá indo. Minha avó falava, depois que trintei, nunca mais contei. Eu conto, quarentinha. Vamos lá. Madu, e aí, como é que tá as coisas? A gente fez uma reportagem com você já faz mais de um ano já, né? Tá completando dois anos agora nesse dois mês anos. De março. Isso. Gente, o Terra do Mandu fez já várias reportagens quando a Madu ainda trabalhava na Câmara Municipal de Pouso Alegre. Verdade. E depois, ela nos recebeu na casa dela, melhor, no apartamento dela, de onde ela faz fotos maravilhosas de Pouso Alegre, do nascer do sol, do pôr do sol, de raio, de trovão, de tudo. E ela abriu as portas com o maior carinho pra mostrar pra gente a coleção em miúdos, que são esses livros que trazem a educação cidadã para o mundo da gente, numa linguagem fácil de entender. Porque ler é complicado. Verdade. Né? Os códigos, as leis, todos eles são extensos. No Brasil tem muitas... Sim. Leis. E, ao mesmo tempo, a gente tem que saber o que é nosso direito, o que é nosso dever. E foi isso que a Madu fez. Ela transformou numa linguagem
fácil de entender até para criança. Por isso que a coleção chama Em Miúdos. E na época você estava escrevendo mais livros. A gente contou que você tinha se aposentado aos 29 isso. anos de carreira pública. Exato. E que mesmo assim não parava. Não. Como que tem sido a sua rotina depois, né, da aposentadoria, com novos projetos que estão sendo aí, continuam a ser encabeçados pela gráfica do Senado Federal? Isso. Estão indo aí o Ministério da Educação distribuindo seus livros pelo Brasil afora. Ah, é uma satisfação grande. Eu gostei muito de aposentar, porque a gente vai chegando num ponto, assim, é gostoso você ter mais tempo para você, né? E ter tempo para se dedicar às coisas que realmente você gosta, como escrever. Então, assim, depois que eu aposentei, a produção aumenta, porque você não tem mais aquela responsabilidade de direção. De horários. Né? Isso, de horário. E a Escola do Legislativo, muitos projetos. Então, assim, você tinha que dividir toda a direção da escola, mas... né, essa parte que eu me dedicava à escrita. Agora não, então agora ficou mais tranquilo. E eu estou muito feliz porque a escola me substituiu lá, a Emanuela, a Manu, e está fazendo um trabalho brilhante, sabe? E, continuo trabalhando junto com ela, escrevo alguns textos. A gente está lançando agora um projeto Sementes do Amanhã, da Agenda 30, junto. Então é gostoso, eu adoro trabalhar com a educação cidadã. Rola um ciúminho, não? Não, você sabe que não, porque assim, eu tava cansada, sabe, uhum. porque assim, é puxado, olha, a gente tem lá, não sei se vocês conhecem, a gincana, era isso, a gincana, a ouvidoria, a amarelinha, que a gente vai em todas as escolas, que são crianças, né? Só para sintonizar o pessoal que tá ouvindo, que não é daqui de Pouso Alegre ou da região, esses projetos todos que você tá falando é levando... os estudantes da rede pública, da rede privada, para dentro da Câmara, política, para dentro da alguns Câmara. Alguns a gente, né, vai até as escolas. Então, mas são todos, né, projetos isso, que englobam crianças e adolescentes. Isso, exato. Crianças e adolescentes. Então, assim, para mim foi bom aposentar, dar uma descansada, né? Trabalho desde os 17. Mas é diferente, né? Você não tem mais aquela coisa de horário. Não tem a cobrança. Né? Uhum. E, né, mais tranquilo, mais tranquilo. Mas o engraçado é que parece que aumentou a tua produção de livros. Exatamente por isso. É. Exatamente por isso. Você tem mais tempo, né? Você tem mais tempo para dedicar aquilo que você realmente gosta de fazer, né? Então, bacana. Agora vamos colocar aqui para quem está nos acompanhando todos os livros que você escreveu nesse tempo que você está. Só para a gente destacar que ela já pensou o projeto da Câmara Mirim, da Escola do Legislativo, desde 1998. Só que em 2004 que ele isso. entrou como realidade. Exato. Aqui em Pouso Alegre, né? Para os estudantes poderem participar. E depois disso você veio escrevendo os livros. Isso. Quantos livros foram? Conta para a gente quais são. Olha, que... do livro da Constituição, foi a Constituição em Miúdos 1, depois veio a Constituição em Miúdos 2, a Cartilha de Atividades da Constituição, o Maria da Penha em Miúdos, o ECA em Miúdos, o Estatuto da Igualdade Racial em Miúdos, o CDC, né, a Lei do Consumidor, Código Consumidor em Miúdos. Agora está no Senado, deve lançar o mês que vem, o Estatuto da Pessoa com Deficiência. Eu estou terminando o Estatuto do Idoso para mandar para eles. Nesse inteirinho também eu escrevi a Agenda, né, 2030 em Miúdos. E os povos isso, é. E os povos originários. Ah, eles todos já estão concluídos. Só falta então, agora rodarem isso, na gráfica do Senado exato. Federal. E isso também tem aquele projeto do MEC, né? Como que está sendo essa expansão? Porque um projeto que nasceu aqui em Pouso Alegre, você distribuiu gratuitamente esses livros junto com a Câmara Municipal, isso. né? A tiragem foi aqui. E como que começou essa história dele se destacar no cenário nacional? Olha, na verdade, o Dr. Florian Madruga, que era o presidente da ABEL, da Associação Brasileira das Escolas do Legislativo, eu tive com ele na inauguração de Unaí, lá no norte de Minas. E nós estávamos comentando na época que o Romário, então, o jogador, ele era deputado. E ele estava colocando um projeto em tramitação para colocar a Constituição Federal nas escolas. Então, eu estava comentando com o Dr. Flora a dificuldade que ia ser. Porque é uma linguagem densa, né? Uma linguagem jurídica, como que os professores e os próprios alunos iriam trabalhar com isso, né? Aí, na época, o Dr. Flora sabia que eu escrevia, eu sempre gostei muito de escrever, ele me fez esse desafio, Madu, tenta traduzir numa linguagem mais fácil a Constituição Federal. Menina, e eu vim no avião, já, sabe, toda entusiasmada e já comecei a escrever, e quando ficou pronto, eu mandei para ele.
E eu falei, não sei se vai gostar ou não, vamos ver como é que vai. Então, peraí, isso eu não sabia. Você sabia dessa história? Que ela não. Começou a escrever a Constituição em miúdos dentro de um avião. Verdade, não. Dentro do avião. E cheguei, terminei, mandei, né, pra ele lá no Senado. Qual foi a minha surpresa? Dele falar, Madu, foi aprovado, o Senado vai lançar. Então começou, né, com a Constituição em 1001, aí depois disso veio a Constituição em 1002, a cartilha, e não parou mais. E hoje é distribuído em todo o Brasil, o Senado faz essa distribuição. Eu abri mão dos direitos autorais, não recebo nada, abri mão exatamente para que possa facilitar essa distribuição. E vários projetos que vieram, né, da coleção, hoje acontece em muitos lugares do Brasil. Então, a gente tem o estado de Sergipe inteiro, que estuda a coleção em miúdos. Que mais legal. De 600 municípios no Brasil, espalhado por todo o Brasil. O MEC tem na plataforma dele toda a coleção. Inclusive, quem quiser pode baixar, então. Pode baixar. Tem em PDF. É só acessar o site do Ministério da Educação, coleção em miúdos. É, não, Senado, gráfica do Senado na Federal. Gráfica do Senado Federal. Isso. Vamos até pegar o link aqui para passar para o pessoal. Exato. E você tem ideia, mais ou menos, de qual que foi a tiragem até hoje? Quantas edições? A edição, a Constituição em 1001 tá na quinta, rodando a quinta edição. Uhum. A Constituição em 1002, acho que está na terceira ou quarta. Mas o número de tiragem a gente não sabe, porque é o Senado que faz essa Sim. distribuição, essa venda. Enfim, então... Mas é super facinho de baixar, é só pesquisar. Aqui. Eu lembro que quando eu editei a reportagem, foi super simples de eu achar a versão digital. Tem lá no Terra do Madu, você coloca lá, Madu, que você Sim. já vai achar uma reportagem de Madu, março de 2022. E aqui, ó, o site é livraria.senado, do Senado Federal, viu, gente? .leg, de Legislativo Abreviado, .br. Então, Isso. nesse site, é o site da Biblioteca do Senado, você encontra lá coleção em miúdos. Para destacar um livro em específico, amanhã é Dia do Consumidor. Sim. E lá tem o Código de Defesa do consumidor em miúdos. Tá acostumado aí a ter problemas, às vezes, quando vai fazer uma compra, gente que brasileiro que já não passou por um estresse. A gente que o diga, né? Não. Seja compra virtual, presencial, saber os seus direitos e seus deveres. Pega lá a edição, baixa online, e aproveitar online, o gente, mês da mulher celular. Também, né? Porque o Maria da Penha em miúdos Maria foi um dos que mais teve sucesso, né? Exato. Muitos trabalhando com a Maria da Penha, principalmente esse mês de março, uhum. né? Várias e cidades. Nas escolas é muito importante, porque muitas vezes as crianças acabam sendo porta-vozes, né? Dessa violência que, infelizmente, as mães passam em casa, né? Olha, uma das coisas, ano retrasado, eles estudaram aqui em Pouso Alegre, a Emanuela já na direção da escola, Maria da Penha em miúdos no ensino fundamental. E foi muito bacana o resultado, porque o que aumentou as denúncias não está escrito. Então, a mulher do CRAS comentou que eles levavam as mães até lá, porque o que acontecia, eles não sabiam que era agressão. Às vezes, a gente até falou né? disso. Naturaliza. No podcast a criança que é já está acostumada a ver, nasceu vendo aquilo, então, para ela, aquilo é muito naturalizado. E não só para criança, né? Madu, que a gente estava falando com a doutora Estela, delegada regional da Polícia Civil aqui, né? A gente ainda estava falando sobre isso, que às vezes a mulher que está vivendo a situação, ela não se sente como vítima, ela acha que aquilo lá é algo que um relacionamento pode ter, ela não vê os tipos de violência, desde a psicológica, emocional, a patrimonial, culpada, a física, né? Então, que merece aquilo. Quando a criança né? tem esse olhar vindo da lei, que respalda Exato. A proteção também do ser humano, nesse caso a mulher, né, como a Lei Maria da Penha, Exatamente. Então ela às vezes abre os olhos da mãe, ou da irmã, ou de uma familiar que é vítima de violência doméstica. E foi o que aconteceu aqui em Pouso Alegre. Ano passado eles estudaram o Estatuto da Igualdade Racial. Então, cada ano eles escolhem um volume e fazem um trabalho maravilhoso as escolas aqui, um trabalho muito bonito. Você falou que quando o doutor Flório te convidou para escrever a Constituição, que você ainda falou do jurídico, né? A linguagem que são feitas as leis, porque é o normal da linguagem jurídica, que às vezes é difícil para o brasileiro entender. E me fez pensar sobre uma coisa, com uma realidade tão diversa, a gente tem essa desigualdade social tão grande no Brasil. Exatamente. As cidades onde as pessoas têm mais acesso à educação, que têm uma condição econômica melhor, elas podem até conseguir entender mais facilmente a lei. Mas as regiões mais afastadas, vamos colocar assim, populações ribeirinhas, vilarejos, eu creio que as pessoas não entenderiam tão fácil algo que é tão complexo como o Código, por exemplo, de Defesa do Consumidor, Sim. a Constituição em miúdos, qual fosse. Então, o que a coleção em miúdos fez foi trazer também igualdade para que qualquer pessoa possa ter acesso à democracia. Exatamente, porque é o que eu falo, né? A gente chama muito a participação.
né? Venha participar do governo, venha dar a sua opinião. E como que você vai participar de algo que você não conhece? Né? Então, parte muito do cidadão ele ter conhecimento, ele saber. Infelizmente, hoje muitas pessoas não sabem a diferença do poder executivo, legislativo, judiciário, não sabe como funciona, não conhece nada das nossas leis, que são leis fundamentais para que você exerça seus direitos e seus deveres. E é uma linguagem realmente muito difícil. Eu vou te dizer, conheço pessoas assim, que nunca abriram a Constituição Federal. Ela é muito focada em quem faz faculdade de Direito, né? É difícil alguém de uma outra área conhecer a nossa Constituição, e ela é muito importante, né? A nossa lei maior. Então, assim, é necessário esse conhecimento até para que você possa fiscalizar, né? A gente diz que a população tem que fiscalizar a prefeitura, a Câmara, enfim, o governo de uma forma geral. E se você não conhece, como é que você vai fiscalizar um jogo de xadrez se você não sabe nada sobre o jogo? Você não sabe o que faz a rainha, o que faz o rei. É. Então, é muito importante esse conhecimento. Então, um exemplo básico aqui. A minha avó falava assim, se você não sabe fazer, você não sabe mandar. Exatamente. Então, assim, como que você quer cobrar um direito? Às vezes você não sabe nem se aquilo é direito ou é dever, né? Exatamente. E também os entraves de palavras que são muito difíceis. Vou já começar a adentrar historinhas, hein, gente? Já prepara aí, porque hoje é podcast quintalzinho. Estamos todos no mesmo quintalzinho. A maior dificuldade para nós, na época que a gente, ainda era Câmara Mirim, não era Escola do Legislativo, era justamente as palavras. O que era uma sessão ordinária? O que era projeto de lei? A gente não sabia. E aí tinha veto. E aí tinha os aulões. O que era os aulões? Tipo intensivo do Enem. Exatamente. Sabe aquele dia do Masterchef que a Paola Carosella para de julgar e ela pega a faca e te ensina a cortar a carne? É desse jeito. A Amadou, ela tinha uma maneira muito legal de mastigar o conteúdo para passar pra gente. Porque a gente ficava muito preocupado, por exemplo. A gente ia lá uma semana e a semana que a gente ia aprender. Não ia ter plenarinho, né? A gente ia ficar lá só para aprender e ir embora. Aí, quando a gente se preparava pra sessão, a gente quase morria, que a gente ficava morrendo de medo. Ela falava, não, calma, tá tudo bem. Aí, de repente, ela falava assim, não, vai vir tal político aqui. Aí você, tipo, tal político, acabei de ver ele na televisão, ele vai vir aqui. Mas a Madu, ela sempre teve uma forma muito fácil de mastigar, de traduzir o conteúdo para as pessoas, independente da idade. Agora, né? Para quem... Porque o Miúdos, a gente tem as figuras hoje, né? Ele é ilustrado também para facilitar, para a criançada conseguir absorver melhor. Mas na nossa época era a nossa imaginação. Muitas vezes a gente via uma sessão dos adultos para a gente entender o que a Madu estava explicando para a gente replicar nas nossas. Quem acompanha o ManuCast deve ter ouvido várias vezes o Iratan fazer referência. Ele tem participado da Escola do Legislativo. É a ELPA, né? Que é a Escola do Legislativo de Pouso Alegre. Eu aprendi a sigla até com vocês. Foi. Aí, eu queria que você falasse, daqui a pouco a Madu vai falar do pensamento dela, mas qual a sua visão? Porque o Iratan foi vereador mirim, foi. Gente. Ele é um agente social assim, ó. Eu era encapetado. Mas, ele tem essa veia pulsante desde criança, foi. Só que, pelo que eu soube, né? Mas ele aprendeu muito, como ele acabou de dizer, aqui lá na Escola do Legislativo. Queria que você falasse como que foi participar desse projeto, desde a hora que você foi convidado. Porque para uma criança, que às vezes, não estou falando que foi o seu caso, mas a maioria das famílias não fala sobre política, não. A não ser que defenda um candidato, mas não fala a política, o funcionamento, como que é. E além disso, também não ensina a criança a gostar. Então, para você, foi um choque de realidade quando você entrou? Para começo de conversa. As famílias mais carentes não têm tempo para praticar política. Não tem. Isso eu falo assim, se a Madu viu a minha mãe nos 2 anos que eu fui vereador 2 vezes, foi muito. Porque ela não tinha tempo, não tinha tempo. E foi uma coisa que a Madu sempre teve muita compreensão quando a gente, às vezes, não conseguia. Porque não era obrigatório você levar a mãe ou o pai. Mas a Madu gostava de conhecer os pais. Né? A Madu sempre foi muito amiga nesse sentido. Até porque, na escola, a gente, às vezes, acaba percebendo algumas coisas. Na Câmara não era diferente. Então, muitas vezes, quando ela tinha a oportunidade de dar um toque para o pai, tem até um aluno, não vou citar o nome dele, mas ele era da minha época, que a Madu aconselhou a mãe a colocar ele para fazer um vestibular numa escola particular. E ele passou. E ele estudou... Você vai lembrar de quem que eu tô falando. Peraí, gente. Ah, tá.
Ficou no mudo aí. E aí, quando a gente tinha esse convívio com a Madu, a gente acabava entendendo o nosso papel na sociedade. Quando eu entrei, eu era vice. E a Madu deixou bem claro que, no início, ela queria que os vices frequentassem. Na época eram dois, hoje são três, né? Isso, por escola. Isso. Mas que depois de um tempo não precisava ir mais. E eu sempre fui. Sempre fui. Por quê? Não que eu sabia que a minha colega ia mijar pra trás. Eu já sabia que o negócio ia ser mais embaixo, porque ela era muito calminha e eu já era o divertidamente vermelhinho, sabe aquele bravo? E o que que acontece? Quando eu adentrei a Câmara a primeira vez, na época era lá onde é o PROCON hoje. Adalberto Ferraz. Exato. Isso, na Adalberto Ferraz. O Museu Tony Toledo era em frente e tinha uma escola de música lá também, que eu até comentei com a Madu, que a gente lembrava dessa época. E quando eu comecei a frequentar, eu comecei a perceber o quão eu era criança ainda. Porque quando a gente começa a adentrar assuntos de pessoas adultas, que teoricamente eram só deles, mas esse assunto é para toda a sociedade, eu ficava pensando assim, não, mas eu tô aqui porque eu quero colocar um passeio na minha escola, que eu estudava na Escola Municipal Vasconcelos Costa. Ela tinha um prédio antigo, foi trocado por um prédio novo, no alto de um morro lá do bairro Bela Itália, e não tinha passeio. E foi colocou. O que me deu o start. Foi, colocou o passeio. É. E foi o que me deu o start para procurar essa liderança, porque na época, tipo, a gente tinha um vereador no bairro. Vamos lá fazer como vereadores mirins. Isso, e a gente tinha um vereador no bairro, mas eu já falei uma vez aqui, eu não gostava muito dele, não. E a gente, você acha que o vereador ia dar atenção para criança? Nunca na vida. Ia ser minha mãe falando com ele, meu pai falando com ele, nunca eu. E aí, quando eu comecei a frequentar, eu fui descobrindo que os problemas que a gente tinha, muitas vezes só faltavam apontamento. Que era uma coisa que, na época, a gente pensava que... não que tudo que a gente quer, a gente consegue fazer, não. Mas quando você tem um apontamento assertivo de um problema, você consegue a solução. O passeio foi uma delas. A gente conseguiu asfaltar três ruas no Faisqueira que não tinham nem a parte do saneamento feita. Então, tinha casas que tinham fossa e conseguimos resolver dentro dessa gestão de 2 anos. A gente tinha problemas estruturais dentro da Escola Municipal Dr. Vasconcelos Costa, que também foram resolvidos na gestão da Câmara Mirim. E, assim, foram coisas que a gente escutava os alunos, escutava diretores, professores e levava o assunto para a Câmara. E aí, esses assuntos tomavam uma dimensão muito grande porque a Madu sonhava com a gente. Esse é o que da questão, sabe? As ideias, né? E era muito legal. Eles porque... faziam indicações que eram passadas, né, pros vereadores. E a gente chegava, eu preciso ler isso aqui no plenário, Madu. Como que eu escrevo? E aí a Madu, não, você vai escrever assim, assim, assado. E eu lembro que eu tinha meu caderno, que eu já contei isso aqui no podcast, que eu tinha meu caderno reciclável da prefeitura. Uh-huh. E que tinha que foi discriminado, de usar, né? Eu tenho a pastinha que a Madu me deu até hoje, guardada. Tenho com o meu crachazinho, assim, colado dentro do adesivinho da pasta. Não tem a plaquinha. E eu não tenho a plaquinha. Pois gente, eu vou processar a Câmara Municipal. Eu tô começando a criar rivalidade aqui, hein? Brincadeira. Mas é muito importante, Nay, nessa situação, onde você percebe as diferenças sociais até com seus colegas, porque, por exemplo, assim, eu era de uma escola, digamos que mais humilde, uma escola de bairro, tive vários colegas que eram de escolas do centro. Ou particulares. Isso, e aí você percebia as nuances de diferença entre as classes sociais. Tudo bem que eram a maior parte, 90% de escola pública, mas a gente tinha esses contrastes e a gente conseguia comparar. Poxa, mas na sua escola tem isso, na minha não tem. Por que que não tem? A minha escola é a mesma que a sua. E às vezes até pelas proposituras, vamos falar assim, dos projetos que vocês sim. propunham, as demandas. Diferentes. Mas uma coisa que era bacana, que eu achava da Câmara de Mirim, é exatamente isso. Todas as escolas participam, particulares, do estado, não, do estado e do município. Então, assim, é bacana a gente ver a integração. No começo, um olha meio torto para o outro, né? E, de repente, eles estão ali trabalhando junto, reivindicando sim. junto. Então, eu acho que isso é muito bacana, essa aproximação. E né? a gente foi colocado à prova em todas as situações possíveis. Debate, eu lembro que a gente fez um debate uma vez no Ana Augusta, que foi sobre pena de morte. Eu lembro que teve um debate sobre telhas de amianto. Foi. Eu lembro que teve um debate sobre asfalto reciclável, que na época a gente fazia
É, a Madu já tinha essa veia ambientalista. Pra, como é que chama lá? A cidade que tinha extremo, cidade extremo. Sim. Nós fomos lá conhecer. Sim, e aí a gente fez toda... A gente fez toda uma imersão. Tanto que eu ainda fiquei na Câmara Jovem um tempo. Não consegui continuar, mas... Isso, não que eu entrei lá para ser vereador, porque senão eu seria vereador hoje. Mas eu me tornei um cidadão mais consciente de tudo, não só da política, mas de tudo. É essa a proposta, de saber dos meus direitos e ir atrás deles. Eu, por exemplo, hoje sou subsíndico do meu condomínio, agora não tem mais problema falar. Uhum. E aí você percebe algumas coisas, algumas inconsistências. E aí você lê aquilo e você fala, cara, não tá certo isso. Talvez o Iratan de antes não fosse atrás. Essa questão de conhecer os direitos é tão importante que a gente vê isso aqui no jornalismo. É, muitas pessoas entram em contato com o Terra do Mandu, isso já aconteceu na minha época de difusora, na minha época também de D2 difusora lá em Santa Rita, que as pessoas, elas querem procurar a imprensa porque é mais fácil, ou as redes sociais, antes de procurar os órgãos. E você saber dos seus direitos e deveres consiste em entender que se você tem uma reclamação, primeiro você tem que falar para a parte envolvida. Às vezes a pessoa fala assim, ah, mas eu não vou falar porque não vai resolver. É. Mas não, tenta. Alguns não sabem registra. Nem onde. É. Não sabem sabe a forma, não, né? Não sabe então, qual secretaria vai. É. É, não tem. Mas eu não falo não assim, pelo ideia. Básico do jornalismo, às vezes seja problema com a Copasa. Reclama com a Copasa. É um problema com a CEMIG. Reclama com a CEMIG. É um problema com a prefeitura. Reclama, então, no geral da prefeitura, na central de atendimento, se você não sabe o setor. E às vezes as pessoas não entendem que é necessário ela usar esse direito, que também é um dever dela cobrar do órgão, né? Para que, se ela precisa mais ali na frente entrar com o Ministério Público, com a reportagem, com o órgão que for, ela teve um protocolo, ela sabe o dia que ela registrou, ela sabe quem que atendeu ela, ela pede uma resposta, ó, tem um prazo para pelo menos me responder, se não for resolver? Sim. Então, assim, é entender, como que a gente... Essa dinâmica, né? Isso. Como que funciona. Qual o nosso papel perante o mundo onde vivemos. Mas aí que tal? Eles não aprenderam isso. Por isso, a importância da escola do legislativo. Por isso é importante. Posso colocar um áudio aqui? Em todos os lugares. Aí, eu estava conversando com uma ouvinte nossa, o final de telefone 0612, durante o Mando News. Ela é, na verdade, é ele. Desculpa, gente. Porque está com a foto com a família e a esposa está em primeiro plano. Uhum. E aí ele falou que queria fazer uma denúncia a respeito de dengue, e a Nayara respondeu, falou, ó, vi que o nome da sua rua e tal, primeiro é preciso você entrar em contato com a prefeitura. Aí a esposa mandou o áudio, vamos escutar. Oi, galera do Terra do Mandu, boa tarde, eu gostaria de estar agradecendo, que eu mandei mensagem aí falando que na frente da minha casa tá cheio de mato, que tem uma valeta atrás, agora eu cheguei do serviço, o pessoal da prefeitura limpou tudo aqui hoje, tá bom? Então eu agradeço em nome de Jesus. Nossa, ou bacana. Seja, obrigada, a nossa voz não é mais potente que a de ninguém, é porque geralmente a gente sabe quem procurar mais fácil. Uhum. Mas a voz do cidadão, gente, ela tem que ser ecoada da mesma forma que da imprensa. Obviamente que tem casos que a gente traz à tona... E aí resolve, infelizmente. E resolve, não era pra ser assim, né? Mas a maior parte das situações, isso. Somente com o envolvimento da população dentro das políticas públicas que a gente consegue resolver. Exato. Agradeço a participação aí dela ter feito, né, essa reclamação pro local. Sim. Que primeiro tinha que ser feito. A gente até fala, né, quando a gente responde orientando como fazer, a gente passa o que... Quando já a gente tem os canais de contato, isso. E tudo mais. E ainda fala, vê se tem um prazo, se é não nem responderem você ou se não aconteceu alguma coisa, aí sim você entra em contato com a mídia, né? Exatamente. Porque você não consegue, você né? Não consegue pelos de uma meios forma, legais, tem que ser de outra. Sim. Mas pelo menos tem que tentar. E olha não que legal o feedback que ela deu. Muito obrigada de você ter participado aqui com a gente. E bacana. Ter ligado lá. E o legal é que ela já teve o caso dela resolvido, sim. Né? Chegou aí. Do serviço aí, pra você ver, super ocupada, né? Chegou do serviço e viu que o problema tinha sido resolvido. E assim tem que ser, cobrar... Eu falei no episódio passado com a Eliane Ramos, que estava aqui com a gente, sobre cobrar o vereador, mesmo que você não votou no vereador. Cobrar o prefeito, mesmo que você não tenha votado no prefeito. Ele que te representa naquele momento. Exatamente. Né? E ele não é representante dos eleitores, ele é, né? De ele é todos, representante da cidade. De todos. E aí tem aquela questão, né? Eu entrei na Câmara em 2007. Minha eleição foi no finalzinho de 2006. Entrei em 2007. E aí a gente tinha o doutor Jair Siqueira como prefeito na época. Isso. A gente teve a cassação do mandato dele. Se eu não me engano, em junho de 2007. O vice-prefeito, que era o Luciano Reis, fez a renúncia. Que ele ficou pouco menos de um mês. E o doutor Geraldo Cunha assumiu até Exato, que depois... Que era presidente da Câmara na época. Isso, até que depois o Jair Siqueira retornou e cumpriu o restante do mandato.
Para nós, eu sei que para vocês, servidores, é um balacobaco, né? Na época, quando tem mudança de gestão, para você acompanhar e você mostrar o seu projeto, ver como que está tudo, é muito difícil. Para nós também foi, mas eu posso falar uma coisa para você? Foi tão mais fácil com você da gente entender o que estava acontecendo. Ah, que bom. Porque a gente chegava na escola e as pessoas falavam assim, meu, o que aconteceu? O cara foi expulso de ser prefeito e aí entrou um outro e não sei o quê. E aí a gente tem que explicar, não. Foi cassado por conta de uma investigação e aí depois teve a reviravolta, que foi quando ele voltou. E aí tudo que a Manu explicava pra gente, a gente mastigava e de alguma forma propagava. Porque a Câmara, o plenário cancelava, era ocupado pelas oitivas, né? E eles, ah, não vai ter reunião de novo? Eu falei, não, não vai. Eles tão... Olha, para você ela ver o engajamento, né? A vontade de participar. Gente, já, naquela época... A época, foi a tua turma que pediu a Câmara Jovem, não foi? Foi. Porque aconteceu o quê? A gente tinha a Câmara de Mirim, que era alunos do Ensino Fundamental 2. Então, acabava. Quando eles saíram, eles não conformavam, não, mas tem que ter um ensino médio. É. Então, a Câmara Jovem, ela foi criada por uma reivindicação dos que estavam saindo da Câmara Mirim. Era um mandato sempre de 2 anos? Sim. O mandato, no começo, foi de 1 ano, depois passou para 2 anos. A primeira legislatura foi 1 ano. Inclusive, temos que mandar um abraço, um beijo, um pedaço de queijo para o Peterson Dias. Pois é. Porque ele é cria da primeira leva e ele não vai poder ouvir no ao vivo, mas ele vai ouvir no gravado, porque ele está estudando agora. Mas ele ficou em polvoroso. Não, como que eu não vou ver um trem desse? Porque eu sou da primeira leva. Verdade. E a gente acaba desenvolvendo uma amizade. É. E eu e o Peterson, a gente se conheceu por uma coincidência da vida, mas não foi por conta da Câmara. Você e quando a gente se conheceu e a gente ficou sabendo desse ponto em comum, a gente se abraçou e foi um negócio assim... E a gente é vizinho hoje, né? E foi uma coisa maravilhosa, porque a gente tem tantas histórias boas para compartilhar e eu vou contar aquela lá. Vai? Vou contar aquela lá, que eu já citei do Dr. Jair Siqueira, então eu vou contar. Vamos voltar por partes. Eu quero que a Madu escute por partes para ver se ela lembra de tudo. O que aconteceu, criança? Vou até pôr uma musiquinha aqui pra nós. Gente, lembrando que o nome desse menino que vos fala é o Iratã, tá? Vocês vão entender o porquê que eu tô falando isso. O que acontece? Dona Madu falou o seguinte, gente, vou levar vocês na prefeitura, que eu quero que vocês conheçam o trabalho da prefeitura e vocês vão até o gabinete do prefeito. Só uma coisa antes, ou depois da cassação? Deles. Foi depois da cassação. Não foi quando ele voltou, não, tá? Foi depois da cassação, porque já foi na Câmara Nova. Porque a gente começou na Câmara da Adalberto Ferraz. Mudamos em 2008 para a Câmara Nova. Inclusive, Madu ficava em polvorosa, porque a gente ia naquela sacada do prédio. Nossa, e ficava lá sentado. Faltava pegar nós pro cabelo, porque a gente ficava lá, a gente tomava café, né? Porque sempre tinha um cafezinho no final da sessão, né? Como é que é pão com requeijão? Pão com requeijão, inclusive, saudades. Mas o que acontece? A gente foi no gabinete do prefeito... E aí a gente teve toda uma mise-en-scène, né? Os secretários que estavam lá se apresentaram, falaram o que era o papel de cada um na época, né? Ah, eu sou secretário de trans, sou secretário disso, daquilo. E tinha o doutor Jair Siqueira sentado na ponta da mesa e a gente em volta. Prefeito, gente, na época. Era o prefeito na época. E a Madu, sempre de pé lá, monitorando, vendo se tava tudo certinho. Tinha uma assistente dela que a gente tá pelejando pra lembrar o nome. Não era você, viu, Rosana? Se a Rosana estiver ouvindo. Não é você, Rosana. E aí... Foi feito tipo uma perguntinha para cada vereador, né? Da época. E aí os menininhos, né? Todos muito novos, aí muitos iludidos, e aí acabavam perguntando sobre como era ser prefeito. Coisas mais simples. Coisinha de criança. Qual a gente idade era criança. Vocês naquela época? Eu tinha 12 para 13, anos. Porque eu era um ano adiantado na escola. E aí nisso, beleza. Chegou minha vez, teve uma apresentação do Dr. Jair Siqueira um pouquinho antes de mim. Que ele contou uma historinha, mas que não vem ao caso, é uma coisa que é bem pesada, mas ao mesmo tempo é emocionante e tal, mas eu não fiquei sensibilizado com aquilo, porque eu fui para resolver o B.O. Eu queria resolver o B.O. O que aconteceu, gente? Você queria causar. Nesse ano teve uma enchente muito feia. Na época a gente casa tinha uma canoa, eu tive que faltar algumas vezes, Tive que faltar algumas vezes as sessões por conta disso. E a Madu, gente, sempre ligava pra gente. Sempre, sempre. Independente, porque a gente começava com uma turma muito grande, depois ia, o pessoal ia desistindo. Mas a Madu, qualquer imprevisto que tinha, ela ligava. Não importava o que fosse, a Madu ligava. Tanto que a Madu, no meu celular, eu tenho o contato antigo dela, que não deve ser seu número mais hoje, até hoje no meu telefone. É o mesmo. Troca chip, vem chip e eu tenho esse telefone dela ainda. E aí,
Chegou minha vez de fazer a pergunta, aquele clima meio fúnebre na reunião, né, com o prefeito. Eu coloquei o jornalzinho da prefeitura em cima da mesa. Por quê? A enchente aconteceu, a gente tinha uma canoa em casa e a gente socorria os nossos vizinhos, né? Então, o pessoal que trabalhava aí, que dava a volta pela madrugada, Johnson, Cimed, essas empresas que iam até muito tarde, 1h30, 2 horas da manhã, eles não tinham como ir para casa. Então, eles assobiavam lá na ponta da rua, a gente saía com a canoa e levava eles em casa. Todo mundo ilhado, né? Mas, enfim, a gente fazia o que podia. Aí eu cheguei com esse jornalzinho da prefeitura porque ele estava estampado à porta da minha casa. E aí eu pensei, gente, para resolver o problema não resolve, mas colocar... Ah, que a prefeitura estava trabalhando para remediar. Eu lembro que na época eles deram colchões, eles fizeram uma ação. Mas lá na minha rua o problema não era bem perder móveis e coisas assim, porque foram pouquíssimos moradores que perderam, mas sim de você ficar ilhado, ficar duas semanas sem conseguir sair de casa. Estudar, trabalhar. É, você parava a sua vida. E outra, ainda tinha... E tinha o risco de entrar um bicho dentro de casa, ou da água subir mais e por acaso, aí sim, né, inundar a sua casa, era todo um rolê. E eu fiquei muito bravo com aquilo, né, e era uma reprodução que eu tinha feito já dos meus vizinhos, né. E aí o doutor Jair chegou, não, como que é seu nome, não sei o quê. Eu falei, o Iratan. Primeiramente, eu queria entender por que, que o senhor não fez o passeio. Porque o passeio foi feito, gente, mas ele não foi feito com qualidade de primeira. E eu fui cobrar. E eu tinha um Nokia na época, eu tirei foto, eu levei foto. Você fala calçada da escola, que você tinha solicitado lá na Câmara Mínima. Isso, ela ficou mais ou menos, ela não ficou 100%. E aí eu cobrei disso e cobrei da enchente. Falei, ó, vocês colocaram a foto da minha casa aqui. E eu tô aqui hoje pra cobrar o senhor, o que vai ser feito? Porque isso vai acontecer ano que vem de novo? E aí, assistente da Madu deu uma puxadinha no meu braço, tipo assim, ô, dá uma baixada de bola aí. E a Madu, não, pode deixar ele falar. Agora, pode terminar de falar aí, conclui Madu, seu pensamento. Madu deixou você exercer o seu papel de vereador, Mirim, né? E na época tinha uma... Aí o doutor Jair respondeu que ele tinha ido no faisqueira, e aí eu fui contestar ele, falei, você não foi no faisqueira, porque se você tivesse ido no faisqueira... A gente não tinha deixado você sair do bairro. E aí, nisso, tinha uma equipe do Diário do Sapucaí, um jornal que não tem mais. E aí, eu saí na manchete no dia seguinte. Menino do nome difícil, encara Jair Siqueira. Aí, entendeu por que eu falei, gente? Esse que vos fala, o nome dele é o Iratan. Esses meninos eram... Davam trabalho. A gente era terrível. Mas muito participantes, todos eles, sim, todas as turmas. As pessoas têm mania de dizer assim, né, que adolescente não gosta de política. Gosta. Eles não têm oportunidade, sim, de conhecer. Mas eles se envolvem muito. Isso desde a primeira turma até hoje. Você brincou que eles davam trabalho, mas é justamente por isso. Eles eram engajados. Exatamente. A gente dava trabalho com perguntas. A gente perguntava demais pra ela. A gente não dava sossego. Mas era gostoso isso, né? Porque é ruim você, a pessoa não interessar. Então, sempre foi muito gostoso estar com eles, né? Você lembra de alguma situação, assim, que te chamou atenção? Além dessa história do menino do nome difícil. Nossa, tem tanta história. Porque foi praticamente 18 anos, né? Eu à frente da escola. Então, muitas pessoas passaram por mim. Inclusive, que você estava comentando, né? Desse menino que ele fez a bolsa, né? Procurou uma escola particular. Um menino muito inteligente e tal. Hoje, trabalha com essa questão. Ele era docente de São Geraldo, gente. Fez vocês administração pública, sabe? E hoje faz um trabalho muito bacana. Tá voando, dá palestra em tudo quanto é canto. Então, eu falo, é bacana isso, porque muita gente, quando fala escola do legislativo, imagina que a gente está criando políticos, que é uma coisa partidária, e não é. Que não tem nada a ver com candidatura. Nada a ver. O que a gente traz é como que funciona a vida, como que funciona a política, né? Porque a política é o quê? É como nos organizamos na vida social, né? Como a gente, na vida coletiva, como é que a gente vai resolver isso? Então, era isso que a gente sempre fez questão de mostrar para eles e como é importante a participação deles, né? Porque senão alguém vai dirigir a tua história. E tudo, a política hoje interfere em tudo, no horário, né, em caso de estudante, o tempo que ele passa na escola é decisão política, o preço do tomate é decisão política, se tem lazer ou não onde você mora, iluminação. Quer dizer, tudo é uma questão de decisão política. Então, ela interfere na sua vida sempre, desde a hora que você acorda. Coisa, né? Simples, até o nome da rua é uma exatamente decisão política, porque exatamente é votado na Câmara. Tudo. Então, como é que você pode dizer, ah, eu não gosto de política?
né? Você pode não gostar de alguns políticos ou da forma, mas ela interfere na sua vida. E se você não participa, alguém vai decidir por você, né? Então, e aí não adianta você discordar depois, exatamente. Né? Exatamente. Por isso mas que a gente... para participar, precisa conhecer. E a política então, é democrática, hoje, né? A gente tem lutado muito para a educação cidadã nas escolas regulares, né? Para que realmente, desde criança, você esteja preparado para os problemas sociais. Todo mundo enfrenta, né? Faz parte da vida. E eu já vou aproveitar aqui, Nayara, que eu coloquei a foto algumas vezes aqui, quem está acompanhando a gente com imagens no YouTube, do meu bonde da época, porque a gente fazia os nossos belezinha. Grupinhos. Gente, olha o Iratã em 1900 bolinha. E eu só tinha orelha. Ó, aqui na foto que vocês estão assistindo orelha. Na nossa transmissão, tá a Kessiane Ribeiro, minha amigona, até hoje a gente mantém muito contato. Você tá falando da direita pra esquerda? Amiga, a foto não, tá lá, ela é a única menina. Da esquerda pra direita, quer dizer que ela tá lá. É. Isso, da esquerda pra direita. É. Do meu ladinho tá o Lênin Balbino, eu não lembro da escola que ele representava. E o Gabriel Maia. Gracinho, Gabriel. Muita Gabriel gente fina, até hoje eu tenho contato com ele. Eu e a Kessy, a gente é de compartilhar memes no Instagram, até hoje. Mas saudade do Gabriel. É. Manda um abraço pra ele. Você tem contato com ele? Tem. Vou mandar o link do pod de hoje pra ele. E é muito legal isso também, porque você, além de você desenvolver novas amizades, você passa a pensar junto, que era uma dinâmica que você sempre colocava a gente pra fazer. E uma outra dinâmica, que foi muito legal também, que você citou no início da Gincana do Saber... Foi uma participação que a gente fez no programa do Leandro.com, na época na TV Libertas, lá na galeria do PA Shopping. E aí a gente foi lá concorrer ao livro da Madu, que na época era a primeira geração, que era o Viver... É arrumar a mala. E a pergunta do milhão, que inclusive fui eu que ganhei, tá, gente? A pergunta do milhão é ótima. A pergunta do milhão foi justamente uma coisa que eu tô fazendo hoje, que é trabalhar com o Pousão. Qual era o apelido do Pousão nos anos de 1900 e bolinha, que eu não lembro. E aí, as crianças que estavam lá, não, Pouso Alegre, ai, não sei o quê. E eu cheguei e olhei assim, bem pra cara do Leandro, na época... Não era Dragões do Mandu. Não era Dragões. Eu cheguei e falei assim, Rubro Negro. E aí a Madu ficava lá atrás pra passar as respostas, né? Porque naquela época a produção não existia. Não, tinha uma cartolina escrita lá, não tinha produção de uma pessoa falar no ponto... Leandro super improvisava, né? Acho que era a maior especialidade dele no vídeo, era assim, de improvisação, E a Madu começou a gritar lá assim, no fundo assim, E aí eu olhei assim pra ela, eu lembro até hoje, eu olhei assim pra ela, virei a minha cabeça, que o programa do Leandro, nossa, reprisava umas 4 vezes no dia, né? Passava de manhã ao vivo e durante o dia reprisava. E aí ela fez assim pra ele e ele... Acertou. Como é que você chama mesmo? O Iratã, você acertou! Você ganhou! Não sei o que. Aí eu ganhei chocolate, eu lembro que eu ganhei o livro. Eu lembro não que o primeiro segundo. Um milho terceiro... grande, um milhão. Podia ter sido, né, gente? Premiação em dinheiro nas próximas. E eu lembro que eu ganhei uma cesta. Foi a primeira gincana. Foi a primeira. Foi a primeira. E eu lembro que a apostila que a Madu deu pra gente estudar não era pequena, era uma apostila considerável. E eu lembro que eu fiquei tão tenso que eu falei, não, eu vou estudar. Na madrugada da final, eu não tinha dormido. Falei, não, vou estudar, vou chegar lá e vou arrasar. E foi uma pergunta tão boba que eu falei assim, gente, eu achei que fosse perguntar mas o nome do primeiro sabia, prefeito. Né? Que a minha dificuldade era decorar nomes. A hora que falou Pouso Alegre, eu falei assim, nossa. Já gostava de futebol, tá vendo isso? E aí eu lembrei que na época ainda existia o campo da Lema, né? Não era construída a UPA ainda. E tinha uma pichação escrito rubro-negro no muro. Ah, por isso que você adivinhou. Era pichação mesmo, não era arte não, viu, gente? Não era pichação. E aí eu lembrei, e foi aquilo pra mim foi um insight. E aí eu lembro que eu ainda ganhei uma cesta de produtos. Olha. Roseli. Tá vendo? Ô, Roseli, você podia patrocinar nós, hein? Aí, ó. Traz aí os requeijão, traz os trem aí pra nós, que nós dá um jeito, não? Pode trazer. Nossa, e foi muito bom aquela época, porque a gente se sentia muito importante, né? Não que a gente se sentisse estrela porque apareceu na TV, não, mas a gente se sentia importante. Valorizado. Eu lembro uma vez, até conversei com a Virgília jovem, Rosa. Empodera jovem, né? Empodera. Esses dias a Virgília Rosa veio aqui dar uma entrevista e eu conversei com ela. E sabe quando... Eu não falei pra ela de primeira, né? Sabe quando você olha a pessoa e você entende que você conhece? E ela olhou pra mim daquele jeito. Óbvio que eu lembro dela. Mas ela não ia lembrar de mim, né? Eu falei assim, ai, Virgília, então, a gente tava numa sessão discutindo. Ela era vereadora na época. Ela foi vereadora e ela foi secretária do Aécio.
Ela saiu e o Luiz Leiteiro assumiu. Mas você era ainda vereador menino, isso, enquanto ela vereadora. E aí ela falou aquilo assim, nossa, você dá pra ser um bom vereador. E aquilo, nossa, mexeu tanto comigo. E eu falei pra ela no dia que ela teve aqui pra conceder uma entrevista pra gente que aquelas palavras dela, não que eu me tornasse um vereador, mas que eu me sentisse importante, um pouquinho que fosse, pra eu não voltar pra minha realidade tão murchinho, sabe? Porque, tipo assim, a gente saía da Câmara... E aí a gente saía, bem dizer, umas 8 da noite, amado, tomava o cuidado da gente não sair muito tarde. E aí chegava em casa, você voltava pra sua realidade. Ali você tinha que estudar normalmente, Madu puxava a orelha quando tinha nota ruim. Verdade. Que também é uma coisa que ninguém conta, mas ela puxa. Fazia acompanhamento dos boletins. Naquela época, carteirinha, claro, do estudante. É. E teve um perrengue que eu passei também, e quando eu lembro, eu me emociono. O que acontece? Lá na época que a escola, a gente teve a transição, eu não tinha Vale Transporte, porque o Vale Transporte teve uma fase aqui em Pouso Alegre que era muito difícil. A gente tinha que ou morar na zona rural, ou tinha que pegar mais de um ônibus. Foi uma época que, assim, na época até rendeu notícias, assim, até rendeu charts dentro da IPTV, que na época escolar, era... porque a gente não tinha como ir pra escola, assim, e eu tinha que subir um morro muito grande e tal. E na época eu já tava começando a fazer coisas além de estudar, né? E aí eu falei pra Madu, a Madu perguntou pra mim, você não vai na reunião e tal? Falei, Madu, não vou conseguir ir porque meu passe acabou. Ela falou assim, mas eu não entendi, os meninos não recarregaram pra você e tal? Eu falei, não, Madu realmente recarregou, mas é porque eu tô fazendo um treinamento na Praça de Esportes e faltou passe pra eu ir treinar e eu usei a carteirinha da Câmara. Porque a carteirinha dava integração. Era bem naquela fase que tava migrando do passe de papel pra carteirinha eletrônica. E aí, quando eu pegava a carteirinha da Câmara, eu tinha integração, que eu pegava do Faisqueira ao centro e do centro até o Jardim Olímpico. E aí, eu falei pra Madu e tal, eu falei meio triste mesmo, porque era uma situação que eu tava de... Né, gente? Claramente, eu não tinha dinheiro pra ir, né? Ela falou assim, não, pode deixar que eu vou resolver pra você. Ela mandou uma pessoa, não lembro quem, da Câmara, na porta da escola pra me entregar uma outra carteirinha. E é uma coisa que lembro, eu não conto. Tá vendo? Você marcou muita gente, imagina. E é uma coisa que eu fico sentido décadas de falar, porque, assim, né? A gente colocava R$20 na carteirinha e durava muito, porque era R$1,50 na época a passagem. Mas eu lembro que foi bem perto do fim do ano isso, e eu usei essa carteirinha, ó, muito tempo ainda. Minha mãe foi trabalhar com a carteirinha, porque pra gente, assim, muitas vezes a gente perdia o ônibus, ou o ônibus da firma, por exemplo, e tinha que pegar o Princesa do Sul e correr, e não pode parar. E às vezes a gente não tinha o dinheiro. Você fala assim, não, mas era um... Gente, não tinha. Não tinha. É, e aí a Madu fez isso e assim, nossa, eu te admiro demais, mulher, você não tem ideia. Porque ela poderia ter se encrencado de ter feito isso pra mim. Ela poderia ter encrencado. Ou ela poderia ser uma pessoa inerte, né? Como muitos são, de não se... Não ter compaixão. Né, e próximo, não era só a minha necessidade. Era a necessidade de outras pessoas. Então, às vezes a gente tinha, por exemplo... alunos de zona rural, por exemplo. Às vezes eles até chegavam a perder mesmo, né? Chegavam a perder o cartão, mas a gente já tinha para esse tipo de coisa. E a Madu já tinha reserva para isso. E ela atendia a necessidade de todo mundo. Já a Madu já embrulhou pão pra gente levar embora, que a gente tomava café. Embrulhava. Tinham duas servidoras da Câmara, até elas se aposentaram recentemente, eu não lembro o nome delas. Mas que elas viam que a gente chegava numa situaçãozinha assim, mais de... Tá com fome mesmo. Vocês tomavam café lá. Nicole, era Nicole que... E os meninos mesmo. Eu lembro que do Pantano, o Pantano tinha pouquíssimos ônibus durante o dia. Então eles tinham que ficar esperando um tempão ainda. Verdade. E aí a Madu falava, não, embrulha um pãozinho pra você que leva pra viagem. Porque, né, tipo assim, ela entendia a situação que a gente tinha na época. Então... Eu guardo com muito carinho essas lembranças, porque eu acho que você começa a perceber empatia nesses gestos. Porque assim, você percebe que a Câmara... Eles perdeu o ônibus, né? Então às vezes não dava nem pra eles tomar café lanche lá. Ela embrulhava e mandava. Ela falava, vai comer no caminho, porque até chegar em casa, né? E era um cuidado, assim, muito, muito interessante da Madu. A Rosana também, vou citar ela, porque ela era uma pessoa maravilhosa também com a gente na época que a gente teve a presença dela, a participação dela. Porque elas queriam entender o que se passava na nossa vida.
na época eu já sofria violência familiar, né? E aí isso acaba ecoando para ela de alguma forma que a gente consegue conversar e entender, né? Então, me formei um cidadão muito melhor. Você chega com quem se abrir. Muito mais forte, né? As cicatrizes que eu tenho hoje foram muitas delas. O Mertiolate quem colocou foi Dona Madu, assim. Oh, eu tenho Deus, muito orgulho de falar. Olha só. Enfim, né, gente? Ah, vamos. E me deu esse homem maravilhoso, né? Ai, ai. E que propaga isso de fazer o bem pro próximo. Exatamente. Viu, danadinho? E já vamos aproveitar, Nai, só pra gente descontrair antes da gente dar o merchan. Ó, tem gente aqui, ó. Já tem gente aqui nos acompanhando no chat. Inclusive, gente, não tá gravado não, tá ao vivo. Pode comentar aí, mandar o seu recadinho pra Madu, se você já teve alguma experiência com ela. Participe através do nosso chat no YouTube ou no nosso Manduzap 35 3025 0138. Hoje vou abrir uma exceção. Aceito áudios no WhatsApp. Opa! Aceito pode áudios pra no WhatsApp. Gente. Vou deixar o GCzinho aqui 35, na tela pra vocês. 3025-0138. 3025-0138. Isso, vou deixar o GCzinho do Manduzap na tela pra vocês não esquecerem o telefone, tá? Vamos começar pelo comentário do Tarcísio Tinha Freitas. Tinha uma pessoa que colocou aqui aguardando e agora não tá aparecendo. Acho que era mais Maria Aparecida. Dela. É, ela foi tava bem esperando. No comecinho, não, antes de começar. Tarcísio Freitas tá assistindo aqui. Um abraço, Tarcísio. Obrigada. E uma Meu pessoa tio. Que a gente. É, a gente tava comentando. Ah, é? E ele assiste a Grande programação. Advogado. Ele assiste a programação nossa toda, tá? Oh, tá achando? Uma pessoa que a gente estava comentando, que cogitamos o nome dela de ser sua assistente na época da prefeitura, Valéria Rezende. Ai, olha. Amiga, aposentou agora, ano passado também. Toda a turma nossa acabou saindo, que foi a última, ela e a Claré. Ela mandou aqui, querida amiga. Concurso. Linda, ela mandou aqui, querida amiga, a Escola do Legislativo é um sucesso graças a você, que iniciou o projeto Valéria. Com a Câmara Mirim. Era lindo ver essa moçadinha tão engajada na época. É, exatamente. Cantava todo. Dos servidores lá da Câmara, né? De ver uma galerinha tão nova e tão engajada. E uma pessoa que deve ter queimado a orelhinha, que a gente também falou dela, Mônica Franco. Não, ela tá aí. Madu Macedo, a mãe da educação cidadã. Olha. Também falo com muito orgulho que a minha formação é pela Câmara Mirim. Linda, um beijo, gente, Mônica. Obrigada. Beijo, Mônica. Vem aqui comentando. Ó, o pessoal tá chegando com os comentários. Aproveita pra participar do chat. Tem que dar seguir, tá? O perfil aí, o canal do nosso Terra do Mandu, aí no YouTube. Então, você seguindo aí o canal, você já consegue comentar no chat e mandar perguntas. Posso aproveitar também. Esclarecer uma dúvida? Uhum. Tem muita gente que acha que a gente amarra o comentário na inscrição do YouTube. Não é não, viu, gente? É, a gente até deixa público. Facebook, por exemplo, a gente deixa público. É porque tem ataques de bots, ataques cibernéticos. Então, por exemplo, às vezes eles querem atacar uma transmissão que está acontecendo, eles colocam um monte de emoji horroroso. E são várias, tipo, entra 30 bots diferentes e começa a comentar no chat. Quando você coloca apenas seguidores, o bot ele não segue o canal, então ele não consegue comentar. Segurança. Tá? Então você vai lá, se inscreve no canal, ativa a notificação, ativa o balangandango lá para você receber a notificação. E claro, comenta por aqui também. Ativa o que? O balangandango? Balangandango. Sabe o que eu imaginei? Era. Oh. Tinha uma novela quando era criança que balançava a da Viúva por cima. Ah, né? Senhorzinho Malta balançando a pulseira. Ele falou, ativa lá o balangandã. Eu tô imaginando aqui uma pulseirinha assim fazendo barulho, gente. Foi longe, a minha amiga Mônica acrescenta aqui: Madu transformou e transforma vidas pela educação cidadã. Isso mesmo. Você viu o depoimento, né, Mônica? Que do Iratã falando da transformação da vida dele com a Madu. Sim, e a Maria Cristina também tá aqui com a gente, assistindo orgulhosa a entrevista da sobrinha lá do Macedo. Olha, meus tios estão aí tudo assistindo. Ai, que lindo. Muito obrigado pela participação de vocês. Inclusive, ó, linhas abertas do nosso Manduzap. Quer dar um depoimento? Cadê meu assobio do WhatsApp aqui? Aqui! Manda aí no nosso Manduzap, que vai ser um prazer ouvir a sua mensagem. Não, eu faço. Ah, amiga, você é uma Lorde Vinheteira. Uma Lady Vinheteira, né? Lorde. Queria ter o beatbox.
Vamos aproveitar, amiga, já dar o nosso recado, pagar o nosso merchan? Vamos lá, gente. A gente tá falando de construir a cidadania por meio da educação cidadã e tudo mais. E quando a gente fala de construir, aí vamos dizer assim, concretar e tudo mais. A gente tá falando de Santa Maria Materiais para Construção, super parceira aqui do podcast, aposta nessa ideia de difundir bons conteúdos, conteúdos de qualidade para você que acompanha o nosso podcast. E a Santa Maria, ela tem tudo da base ao acabamento, e o grande forte dela, além do preço baixo, da qualidade do atendimento, é a locação de equipamentos. E essa família só tá crescendo. Eles sempre tiveram aí as caçambas, que você pode alugar, por exemplo, para colocar entulho, pode levar a caçamba com areia, com o que você quiser. E tem também marteletes. Vamos lá, que tem mais coisas. Caçambas, tem andaimes, entulho, né? Você ainda pode aproveitar aí que eles estão com... Então, voltando, caçamba, andaimes, marteletes, betoneiras também. Ah, betoneira, o que a Miriam estava me explicando, é como que ela agiliza o andamento da obra. Porque enquanto a pessoa, no manual, tem que ficar lá fazendo a mistura, e isso demora muito tempo, e cansa o coitado do pedreiro e do servente também, na betoneira eles colocam tudo, tem o misturador, e em instantes está prontinho o material para usar, reduz o custo de obra, viu? E eu vou falar fazer um a sua locação. Ainda tem compactador, que é a novidade. Sim, mas já tá até passado. Se eu te contar que lá tá vendendo botina estilosa para você usar na sua obra, você acredita? Tá sim. Você pode dar uma olhada nessa botina que eu tô falando, gente, lá no Instagram. Ah, acabei de ver aqui, ó. Isso, tá arroba Santa Maria underline materiais conste. Olha. Nossa, linda, viu, gente? Pra quem anda de moto também, acho que vai ficar bem estilosa. É isso que eu ia falar pra você, não é só pra quem trabalha com a construção, não. É. Agora, pra conferir essa botina, só acessando o Instagram, repetindo. É arroba Santa Maria underline materiais conche. Tem uma caixa de ferramentas Menegote lá também de 106 peças. Promoção Zaça. Você pode conferir lá no Instagram da Santa Maria. Inclusive, se você quiser pedir o seu material de construção, vai alugar um andaime, eles entregam em toda a região. Ah, eu moro na zona rural, não entrega. Entrega sim, porque quem entrega é a Santa Maria, não adianta procurar outra. Isso, liga lá, 3422-2841. Ou então entre em contato pelo zap 99984-3573. Isso aí. Agora, quando a gente fala de manter uma empresa segura, tem que registrar a marca, né? Isso. E quem é especialista? IDET. Ah, maravilha. IDET, Registro de Marcas e Patentes. Também nosso parceiro. Tem um braço aí de pesquisas empresariais que também é muito importante. Tem experiência comprovada. E é claro, Nayara, sua marca fica protegida em todos os lugares possíveis. A IDET, ele... É, estuda sua marca, entende se tem alguma marca parecida, similar, te dá dicas e te salva de possíveis perrengues que possam acontecer caso você não registre a sua marca, e uma outra Nayara resolve registrar, e aí não, você fica na mão. Só tem uma. Então, mas e se aparecer outra? E se aparecer um outro Iratã? Como é que faz, né? Ó, o IDET faz essa pesquisa de disponibilidade, deposita e alcança o registro da sua marca, tá? Você pode entrar em contato com eles através do telefone 9-8867-8856, repetindo 9-8867-8856, ou pode fazer uma visitinha para eles aqui na Avenida Prefeito Tony Toledo, número 55, conjunto 2B, no bairro Fátima 2. Perto do Terra do Mandu. Isso, salientando mais uma vez, pessoal, território nacional e mais de 150 países, oferecendo aí soluções seguras necessárias para que o seu patrimônio imaterial e empresarial esteja sempre protegido. Obrigado para os nossos apoiadores. É, e eu quero agradecer o Henrique também, deixar aí os nossos sentimentos. Ô, Henrique, ele, força. Gente, o Henrique cabeleireiro é maravilhoso, ele que me arruma todo dia de podcast, viu? Todo dia de ManduCast. É um parceiraço aqui do nosso podcast desde o início. E ele, infelizmente, aí se despediu da irmã dele, né? Na semana passada. Então, nossos sentimentos a você. Hoje fez até 7 dias, foi a missa de 7º dia. Sim. Um abraço apertado, meu amigo, pra você. Hoje eu estive lá, pude dar esse abraço pessoalmente, mas agora, mais uma vez, a você, os seus familiares, a Claré, sua namorada que cuidou tão bem aí da Nice. Que, né, Deus tenha a Anice em bom lugar e vocês também tendo força. É, que Deus te ilumine, ilumine a sua família também. Muita luz nesse momento difícil. A gente não sabe mensurar a dor que é de uma perda assim, né? Cuidando com o maior amor do mundo, né, irmãzinha dele. Mas que vocês consigam se restabelecer, seguir a vida o quanto antes, viu? Vocês podem ter certeza que hoje ela tá num lugar melhor, vivendo em condições também melhores. A gente nunca pode duvidar dos propósitos de Deus. E ele é uma pessoa de coração muito bom, igual eu falei, cuidou 8 meses, gente, da irmã dele, que é idosinha, que faleceu.
E ele voltou com tudo pro trabalho, viu? Como se diz? Gente, o cabelo da minha amiga tá num cheiro. Um cheiro. Maciez, você nem imagina. Eu tive que desligar o ventilador, porque senão pra ia estragar o penteado da gata. Tadinha, suou, viu, gente? Mulher sofre, né? E hoje ela tá... Gente, as galeras aí das paletas, a minha amiga tá na paleta dela hoje, viu? Olha aqui, o batonzinho. Já vinho. Saiu um pouco é aqui. Vinho essa cor, é, né? É, Marsala. Marsala, uma coisa milhões, indiana, Areba Ruandi. E uma blusa escura, tá? Coisa... Depois vocês vão dar uma olhada aí. Marcelo lembra o Bordeaux, né? Tudo combinado. Isso, você que tá nos acompanhando pelos tocadores, depois dá um pulo pra vocês verem o deslumbre da minha amiga hoje, hein? Obrigada. Você falou que gostou, né, da cor pra mim. Gostei. Muito branquela desse jeito aqui. Aí combinou. Mas e quem... um abração pro Henrique, viu, Henrique? E quem força quiser pra você. Entrar em contato com ele, seja aí pra manifestar, o pessoal que já gosta dele. Sim. Também, né, que quer manifestar. Esse momento é importante. Esse momento, esse abraço gostoso, carinhoso, ou quer agendar um horário como ele já voltou a trabalhar, porque a vida segue, né? Sim. O telefone é o 35 98815 3875, 35 98815 3875, com botox, hidratação, corte, luzes, mechas, o que você quiser. Até pra dar tá não, penteados. Viu, gente? Às vezes você quer fazer uma cagada no seu cabelo e ele vai falar pra você, não faz. É, ele é muito assim, na lata. E que se é eu não importante. Faço? Ele fala assim, mas não porque ele não faz, é porque ele explica pra você qual a condição do seu cabelo no momento. Sim, inclusive precisamos de dicas da nossa convidada de hoje pra manter esse branco matizado, gente. Que coisa mais linda, linda, matizadíssima. Para loiros e grisalhos, aí, ó. Desde 2013 eu uso cabelo branco, deixei ficar branco, não aguentava mais pintar. Foi quando ainda tava começando essa moda no Brasil, que hoje em dia é tão natural, isso, né? Isso, isso. Nem era tanto, viu? Eu lembro que quando eu deixei, eu falei, nossa, mas como assim? Cabelo branco envelhece. Mas eu sempre... E ela sempre lançou moda, gente. Cabelo super, ultra curto, cabelo preto, que avermelhado. Careca, não, né? Tive cabelo de tudo quanto é cor, de tudo quanto é tamanho. Não, e ela via a gente fazendo as cagadas no cabelo da gente, já fala assim, nossa, que lindo, adorei. Ó... O quê? Ah, não, você tá falando dos diferenciais da Madu? Tem um outro diferencial também. Por conta dela, é que Pouso Alegre foi representado na Organização das Nações Unidas, na ONU. Gente, que peso isso. É, Pouso Alegre foi uma das 7 cidades do Brasil, isso até foi matéria que a gente fez há 5 meses atrás, e o Almeida que escreveu, na sede da ONU em Genebra, na Suíça. Justamente isso. Pela educação cidadã. Conta exatamente um pouquinho desse projeto. Então, esse projeto entra com a coleção em miúdos, né, que foi uma das escolhidas, que eles escolheram projetos no Brasil para servir de modelo para o mundo. Ai, que orgulho! Exatamente, a Escola do Legislativo daqui foi levar a coleção em miúdos para lá. Foi muito bacana, foi muito legal. Como é que foi para você... Essa manifestação, né, assim, muito grande. Você imaginar um trabalho, né, que você fez, de repente chegar na ONU, é uma grande satisfação, uma grande alegria. Demorou quanto tempo para cair a ficha? Ah, você sabe que eu falo que até hoje eu acho que não caiu. Hoje eu comentando com Mônica ainda a respeito, né, dessa possibilidade do Ministério do Meio Ambiente e tal, ela falou, Madu, quando que a gente imaginou, né, quando começou? Nunca, né? Porque foi uma coisa. Você falava para a realidade local. Sabe? De repente a coisa foi tomando um rumo assim, grande, né? Então, nem é mais meu, eu falo. Chega um ponto que, né, a coisa vai tomando uma proporção que já o não te pertence mais. Isso, exato, é. E eu já estou pensando aqui em quantas línguas será, né, que futuramente. Então, um dos projetos a miúdos que vai ser a gente está trabalhando agora é para traduzir em 4 idiomas indígenas. Sabe que a gente está trabalhando. Vamos ver se... Tupi-Guarani vai ser um. Vai. Vamos ver se vai dar certo aí. E é isso mesmo, valorizar os nossos... Posso falar ancestrais que foram os povos originários. Exatamente. Até que você... Falando nisso, conta um pouquinho de um dos projetos mais novos que você está fazendo. Isso, então. Uma foi a respeito dos povos originários, que eu trago, né? Como que aconteceu, quem são, a importância deles, né, para a nossa cultura, a importância dele para a política atual, para o mundo atual. E foi um projeto bem legal, bem bacana. E outro que eu estou muito entusiasmada também, que eu estava comentando com o Iratã, é a Agenda 2030, que eu fiz junto também uma parte com a Escola do Legislativo daqui de Pouso Alegre e com a Escola de Itapevi, em São Paulo. Legal. Que são vídeos, Manu, não sei se vocês têm a oportunidade de conhecer, a Manu, ela está no meu lugar lá como diretora. Manu Barreto. Isso. Jornalista. Sim. Manu jornalista, então. E ela faz um trabalho muito bacana e os vídeos que ela fez ficaram fantásticos, ficaram muito bonitos.
Então, a gente agora aí está trabalhando para levar isso para o Brasil inteiro. Para quem não sabe, o que é a Agenda 2030? Agenda 2030, olha, para explicar uma história, em 2015 foi reunido 193 países na ONU para eles tentarem resolver o problema do mundo, que está muito grande, são problema muitos climático, problemas. É. Exato. Não só e, o clima, que, então, mas da fome, saúde, educação de qualidade, a questão da indústria, são vários, são 17 objetivos. Uhum. Então, eles colocaram 17 objetivos e cada país trabalha, né, para atingir essa meta em 2030. Por isso chama a Agenda 2030. 2030. Já está perto ainda dessa meta. Exato, está longe da gente atingir. Está perto de tempo. Está perto de tempo e longe de metas. Resoluções. Isso, de resoluções. Né? Muito triste, mas ela traz a questão da desigualdade. São 17 objetivos da justiça, da paz para o mundo inteiro, né? E o meio ambiente que eu citei é uma das questões, que daí é o que a gente pode ter novidades aí em breve. Exatamente, exatamente. Até o ano que vem a COP vai ser no Pará, né? Vai ser no Brasil. Então, vamos ver se a gente consegue reverter, né, um pouco essa situação, que a questão climática está bem preocupante. E, né, a gente tá vendo, e é uma coisa que a gente estava desenvolvendo na previsão do tempo. Eu estava acompanhando uma entrevista hoje na Rádio CBN. As ondas de calor, elas vão passar a ser mais frequentes, de você ter 16 ondas de calor num ano. Então, às vezes, a pessoa está esperando... A gente está falando numa posição de privilégio, tá, gente? Eu não estou falando no todo. Estou falando na situação de privilégio de nós, que temos moradia, né? Que temos conforto em casa. Você chegar no inverno, que você está ansioso para ter um frio, de repente você lida com uma onda de calor, que já se emenda numa primavera que também vai ser quente, num verão com perspectivas catastróficas, justamente de fortes chuvas e mais calor. O que que você vai fazer? E a questão não é só isso, né? Isso interfere na agricultura. Sim, quer dizer, a biodiversidade fica toda comprometida. Exatamente, exatamente. Toda comprometida. E eu até estava conversando com uma pessoa da Climatempo, que é responsável por essa parte do agro, porque aqui no sul de Minas é totalmente influenciado. Esse ano, por exemplo, a gente tem uma previsão de muito mais geadas. E provavelmente dentro da série histórica pode ser que 2024 e 2025 a gente tenha episódios maiores de geada que a gente ainda não tinha visto. Isso influencia ferozmente em toda a nossa produção, seja de morango, de café. Então, assim, isso tudo vai mexer com toda a cadeia. Mexe com a economia, porque a família que trabalha com café, ela não vai ter como trabalhar. Você perdeu a safra, você vai fazer o quê? O morango do pequeno produtor não tem o que fazer. Então, é muito importante não só essa agenda, mas também as pequenas coisas que são feitas no dia a dia. Exato. Também, né? É o que a gente estava falando no começo. Tudo depende de política. Exato. Também, né? Porque se você tem um fomento, vamos supor, dependendo da produção, você citou o morango. Sim. Tem aqueles que plantam no chão, da forma mais antiga, né? E aí tem aqueles que plantam em estufa. Quem que vai estar com a plantação mais protegida de uma geada intensa? Né? Mas e aí precisa a questão do quê? De investimento, estar comprometida também. Essa é a questão agora, porque a gente vem desenvolvendo soluções. Não, estou dando um exemplo assim, que dependendo do caso, o que vai salvar mais... Estou dando um exemplo assim, do que precisa de fomento, precisa de investimento, precisa de políticas públicas, né? Tem que ter um olhar completo. Mas aí que entra a agenda, que é uma coisa muito maior, que é, por exemplo, a poluição. Uhum. Exato. Que é a emissão de gases, que dentro da agenda... Estufa, né? A gente tem um... Tem as metas de redução, né? Isso, a gente, que 90% são feitas pelos carros, né? E a Europa está muito à frente nessas discussões, mas... Ela andou dando, umas pisadinhas para trás com relação à produção dos carros. A gente também tem emissão de gases, por exemplo, na fabricação de geladeiras, de desodorantes. De forma geral. Então tudo isso é uma discussão que influencia, 90% do que a gente está passando hoje. A questão da inteligência artificial, o tanto de água que gasta, né? Quando eu fiquei sabendo disso, eu assustei bastante. Para resfriar... Os computadores. Então, assim, gasta milhões de litros de água. E isso porque está no início da inteligência artificial. Né? Imagina na hora que isso tornar... Então, assim, é uma preocupação muito grande, né? Que as pessoas não levam tão a sério. Acha que é coisa, mas não é. É muito sério, muito sério mesmo. Aí o próprio resfriamento tinha que ter outras fontes de energia sustentáveis. Mas ainda é a água, né? Você vê uma camiseta, gente. Uma camiseta gasta para produzir uma camiseta que é chamada água virtual. Ela chega a gastar 300 litros de água para você ter uma camiseta. Pelo processo, o algodão,
o algodão, né? Ele é todo o processo. Então, assim, é bem complicado, bem complicado. Antes da gente começar o podcast, você me contou, e agora você contou aqui para o nosso público, mais ou menos de uma ligação aí que você tá para receber. Da sua carreira, qual ligação você mais tomou um susto quando você recebeu? Ligação de pessoas... um contato de alguém que você... Eu sabia de alguém falava que assim, gente, não imaginava que você fosse falar comigo e a pessoa simplesmente foi até você. Ai, gente, é difícil, assim, não... Pessoal, por exemplo, o Dr. Flório, né, que foi a primeira pessoa lá do Senado Federal que se interessou, me sugeriu para poder escrever. Mas, assim, sabe o que me comove muito mesmo, mas me comove demais? São os alunos. Eu tive agora em Maria da Fé, na Gincana, que houve a Gincana Regional, hoje existe a Gincana Regional. Então, assim, sabe, do jeito que eles me olham, que eles chegam e falam, poxa, como que você mudou a minha vida? Hoje eu me interesso por isso, por aquilo. Então, assim, isso para mim é o que mais me emociona, sabe? Me dá, assim, uma satisfação tão grande, mas tão grande. Essa semana, segunda-feira, eu participei de um bate-papo com alunos lá do Rio Branco, do Acre. Gente, que turma mais bacana, super envolvida e dando ideias. Que mais te impressiona esse semear, então. Isso. Sabe? E é ver o brilho no olhar dessa turma, sabe? E o seu também. A gente vê aquela falando lá, ó. Ah, é uma coisa que isso mexe muito comigo. Isso realmente me mexe. E o Acre que tá passando por uma situação tão difícil hoje, né? De enchentes, alagamentos. É. A natureza foi bem mais severa esse ano com o Acre. E aí você já começa a perceber como a pauta muda, né? Dessas pessoas já interessadas que isso não aconteça. O Parlamento Jovem lá tem feito um trabalho muito bacana com os ribeirinhos, de conscientização. Tem alguns viratanzinhos, sabe? Lá preocupados com a enchente, né? Tem. Tem sim. E é bacana a gente ver, né? Hoje a Câmara Mirim, projetos com o Parlamento Jovem, acontecem em vários municípios do Brasil. Então isso é muito legal, muito importante. Tem mais recadinho? Tem mais recados. Ela tá falando que ela fica mais, assim, sensibilizada com os frutos, vamos dizer assim, do trabalho dela. É. Olha aqui que o pessoal fala sobre isso. William Sanches. Já dizia Paulo Freire, abre aspas, educação não transforma o mundo, educação muda as pessoas. Pessoas transformam o mundo, fecha aspas. E Madu transformou o mundo de muitos jovens. Ai, William, aí. Obrigado, meu querido. E quem tá por aqui também? A nossa última convidada, maravilhosa. A Lili, que veio semana passada aqui no podcast, gente. Madu, minha inspiração, te adoro e admiro muito. Ai, eu também te admiro, é recíproco, Lili. Não, e é muito engraçado como que a gente foi desenvolvendo os assuntos, né? Porque não adianta, quando a gente pega grandes servidoras de uma Câmara Municipal... E você faz um trabalho para a sociedade. É, passa a gestão, muda a gestão e você vê que a pessoa continua do mesmo jeito, não muda. A gente começou a comentar durante o episódio, não sei se você chegou a ouvir o episódio. Assisti uma parte. Então, e aí a gente começou, não, a gente tá falando demais da Madu, Madu tem que vir, porque é muito legal quando a gente percebe como você não mistura as coisas. Por mais que você forme um cidadão, politicamente falando, você não dá a sua opinião política. Não. Você promove o debate para a pessoa formar a sua opinião. A criticidade mesmo. Sim, né? Isso é muito bacana, porque, tipo assim, dependendo do viés, né, vai ter gente que vai falar assim: não, mas aí ela tá doutrinando. Não. Que infelizmente a gente tem todos esse termo hoje. Que a gente passou por lá sabe disso. Não. Foi tudo de uma maneira muito natural, de uma maneira que eu posso dizer até meio psicológica, né? Que quando a gente vai num psicólogo, gente, pra quem nunca fez terapia, o psicólogo não te dá resposta de nada, não. Ele te coloca te pra pensar. Coloca pra pensar e cada um chega com a conclusão. Isso, e com a gente foi assim também. Eu acho que essa forma da Madu, assim, de promover esses debates, essas discussões, até entre nós também. Madu colocava uns temas polêmicos. Eu lembro que uma vez ela colocou sobre o aborto. Foi. E aquilo foi, assim, de 0 a 100, sabe? Porque na política a gente não pode envolver a questão da religião. Não posso chegar e falar assim... Eu sei que isso acontece hoje, tá, gente? Mas na política em si, você não pode chegar e falar assim... Ah, o aborto não pode acontecer porque Deus não pode. Deus não gosta. Exemplo. Né? Envolver política e religião, que a gente vive num estado laico. Sei que não é laicista, né? Hoje a gente tem uma questão das bancadas aí religiosas que às vezes acabam comprometendo muitas discussões. Mas a forma da gente
entender, sabe? Assim, não só de, ah, é, o aborto pode matar a mãe, ou o aborto talvez livre a mãe de ter um filho aí, fruto de um estupro, por exemplo. E a gente lidava com aquilo e eram muitas emoções, porque você começava, por exemplo, para fazer os estudos, né? Você pesquisava notícia na época, você começava a observar caso a caso, e a gente estava tendo aquela formação. Você pensava assim, gente, mas por que que nós estamos tomando essa decisão por alguém? Não era para ser um direito? E aí vem a pessoa do outro lado. É muito bacana. E discute aquilo. E nossa, enriquece, gente, muito, era muito bom. Você acaba entendendo o outro lado. Muito, né? Bom. Porque é a contra, porque é a favor. Sim. Teve o uso de células tronco embrionárias. Foi, também. Foi. Tudo como temas da escola legislativa. Isso, e eram isso, temas que eram discutidos no noticiário. É, tudo que estava em alta no noticiário a gente abordava. E era uma maneira muito clara da gente adequar esses assuntos dentro do nosso cotidiano, porque, assim, é igual das células-tronco que a gente estava falando, que é justamente para o tratamento, né, de leucemia, exato, de alguns tipos de câncer. E aí a gente pensava, mas por que não? E aí depois você tinha que pensar em um caso lá nos Estados Unidos, que inclusive virou um filme, né, se não me engano, A Culpa é das Estrelas, que uma das irmãs, ela nasceu para curar o câncer da outra irmã. E aí aquilo virava um debate, porque assim, até que ponto eu... Aí hoje a gente pode doar célula-tronco, que é, você faz o teste, e aí se você encontrar aí uma pessoa que precisa do outro lado do mundo, toda a rede é interligada por um só sistema, onde você consegue se comunicar com outros países. Mas a gente pensava, tá, mas e se eu precisar doar, e se eu descobrir que eu sou doador e depois eu não quiser mais... E se por acaso eu me machucar, e aí a gente tinha que se embasar em tudo para depois trazer as informações. Nossa, era muito legal, era muito gostoso. E aquilo a gente fazia para os adultos verem. Os adultos ficavam de queixo caído. Eu vi você falar assim, sabe? Que presente que eu tô tendo. Era muito gostoso. Né, era um menino de 12, 13 anos, e hoje eu tinha diante dele, ele falar tanta coisa. Saio daqui assim, eu tô... As ideias construídas. Não assim, é bonito bacana de ver, sabe? E é engraçado que às vezes a gente esquece bonito algumas coisas. Ah, que ano que eu fui, mas aí quando você começa a puxar um trenzinho, você vai lembrando. Vai vindo tudo junto. Tempo. Nossa, era muito bom, era muito gostoso. E assim, vou dizer que o tratamento que a gente teve na Câmara na nossa época, assim, foi maravilhoso. De todo mundo, dos vereadores. Da galera que trabalhava lá, desde do mais simples, da Copa, até o pessoal da assessoria, que era mais chiquetoso, fotógrafo e motorista, e era todo mundo muito legal. E eu acho que você, que às vezes está aí do outro lado, não sei, né? Vai que apareceu para você ser representante da sua escola, não sei. Esse ano está tendo eleição. Vá que você tá vai gostar. Esse ano está tendo eleição da Câmara Mirim. Eu não tive essa oportunidade porque, em 98, quando você começou a pensar esse projeto, eu estava na antiga oitava série, que eu já era no ano, né? E aí, depois, quando você fez, eu já estava na faculdade. E ainda nem existia a Câmara Jovem, só a Mirim, né? Não é verdade. Então, você podia ir na Câmara Universitária. Será que vão lançar? A Câmara Universitária tem. Agora tem uma filha universitária, né? Falando nisso, antes de encerrar o podcast... Ah, aproveita. Nossa, eu queria ter um parabéns aqui, mas por direitos autorais eu não consigo não colocar. Pode, não pode. Nossa, tô lembrando o dia que eu coloquei no Mando News. Minha amiga colocou um parabéns que derrubou o nosso jornal. Derrubou o jornal, gente. Foi sem querer, não sabia que parabéns tinha direitos autorais. Mas aqui, já vamos começar com palminhas? Por quê? Vamos. Opa, não, isso aqui não é palminha não, gente. Segura. Então a torcida do nada... É aniversário de quem, Nayara? É aniversário de uma universitária. Quem sabe se tiver a Câmara Universitária, ela vai. Ei, gente, hoje eu vou fazer aqui, vamos abrir um espaço para dar um parabéns para uma pessoa especialíssima. Não é alguém que eu tô puxando sardinha, não, porque ela faz parte da minha vida. E da mesma forma que a Educação Cidadã transforma as pessoas, tem pessoas que transformam pessoas. É o caso dela, minha filhota, que hoje completa 18 anos. Lavínia, tá na faculdade, mas vai acompanhar depois o podcast. Um beijo enorme. Ah, minha gata, minha linda. E falam que mãe é suspeita, mas é o que não, eu mais escuto. Não, mas puxou pra você, que você também é gata. Obrigada. Mas ela é uma menina de ouro e que é muito consciente do papel dela na sociedade, na defesa dos direitos também, das pessoas. E eu tenho muito orgulho, filha, de você ser
parte do meu existir, né? Porque Parabéns, parabéns pela mãe. Imagina. E ela é uma menina que, da mesma forma que eu entrei na faculdade aos 17 anos, na época no jornalismo, ela hoje está cursando Educação Física com 17, completou 18 hoje. Então, me dá muito orgulho. A gente tem uns perrengues de vez em quando. Duas mulheres, é normal. Mas o que me dá muito orgulho é ver a mulher que ela está se transformando. Agora, entrando na fase adulta, né? A gente fala ainda adolescente. As duas têm gênio forte, né? É, as duas têm. Mas é uma menina que, assim, ela está disposta a demonstrar e cobrar direitos, né, deveres, sejam dela ou das pessoas ao redor, de lutar pelo próximo, de fazer o bem, de ser diferença no mundo. Ah, e aí, você é uma menina que me inspira. Eu falo menina, porque pra gente que é mãe... Sempre vai ser, né? Verdade. Ela fica brava. Não, vai falar que é bebê. Neném da mãe. Neném da mamãe. Tô brincando, viu, filha? Que senão, nossa senhora, ela vai empurrar a cara. Vai te cancelar. Vai te cancelar. E ela fez... Nossa, Madu, você precisa de ver. Eu fazendo cobertura do carnaval, eu e o Iago, todos os dias, cobrindo Cachoeira de Minas, Santa Rita. E no dia do meu aniversário, em plena segundona de carnaval, eu tô lá no bloco do Urso, cheguei, a hora que eu peguei um sinal, porque não consegui sinal do celular, onde fica a cidade do Urso, aí eu olho, ela me faz uma postagem, e ela não é de se expor, vamos dizer assim, uma postagem que ela ainda colocou a foto do meu pai, que criou ela como pai também, né, ele e minha mãe ajudaram a criar ela, são meus exemplos de vida, de família, de tudo. E ela usou a foto do meu pai, que já é falecido, que é um grande amor pra ela. Ela chamava de pai, ele falava, eu não sou seu pai, eu sou seu avô. E ela, papai. E ela colocou a foto de nós três e com uma mensagem que eu falei assim, você olha, você pensa que é uma pessoa, assim, de uns 50 anos escrevendo. Eu falo pela maturidade de pensamento, de raciocínio, de reconhecimento, de gratidão. E filha, não tem nem como eu falar tudo que eu sinto por você, senão aí ia dar um podcast. Ai, que linda! Mas eu te amo, é isso que eu quero pra você, é felicidade, muitas bênçãos, que Deus sempre esteja no seu caminho, que o Divino Espírito Santo ilumine, você sabe a importância que tem Nossa Senhora pra mim, então que ela sempre esteja nesse afago, nesse aconchego de colo de mãe pra você, e que você sempre seja essa menina que fique centrada em melhorar a si e ao mundo. Que linda! Te amo, gatona. Parabéns, Lala. Um beijo pra você. Um ano novo repleto de coisas boas. Que você consiga se sentir muito realizada na sua carreira nova. Que a gente tenha muitas boas notícias. Nossa. Consiga colher as nossas sementes, os nossos frutos. Que consiga plantar boas sementes também, por que não? E que você continue sendo essa menina iluminada que você é, viu? Você e sua mãe, vou falar, foram uma surpresa boa na minha vida, viu? Sou muito grato pela amizade de vocês, amiga. E assim, gata, prepara que ela vai voar. Eu sei, vai longe. E é isso que eu espero. A gente não deseja que fiquem longe da gente, mas a gente deseja que eles voem. Claro. Voos altos. Torce pra ela voar com uns 30, boba, igual eu. Aí eu tô saindo de casa agora com 30. Eu saí com 35. Ah, mas quem falou que tava longe? Eu saí com 35 e voltei com 40. Olha, eu de coração espero que eu mude antes dos 30, viu, gente? Porque o aniversário é em dezembro. Dezembro vai ter. Vou ter que fazer uma festa, porque 30 anos. Tem que fazer. Vou ter que fazer uma coisinha, né? Ah, será que a gente vai ser convidado, Madu? Será? Não, tem que ser. O que você acha? Eu tô pensando no tema da festa. Ai, ai, ai. Essa festa vai ser temática. O que você tá pensando? Amiga, não sei. Eu tô pensando numa coisa assim. Dá spoiler. Ou um caso de família. Nossa. Imagina você chegar assim, ter um monte de meme da Cristina Rocha, que é uma coisa que eu gostava muito. Ah, e sabe o que eu acho pensando. Que é a sua cara pra uma festa de 30 anos? Tem astrologia. Ó! Oh! Aí chega a Márcia Fernandes, sai do bolo. Para de ser doida! Vem, Márcia Sensitiva, pra festa do Iratan. Ó, aproveitando aqui, estendendo os parabéns pra Lavínia, da Maria Cristina, ai, viu? Ai, obrigada. Acabou de deixar aqui. Parabéns, Lavínia. O Cauã Davi, a Maria até deletou aqui o comentário dela. Agora o Cauã Davi, eu já vou até colocar a trilha do Cauã, que o Cauã já tem uma trilha aqui. Tem, o Cauã é rapaz do... ele é o rapaz que falta sexta-feira na escola. É, que ele colocou aqui: boa noite a todos do MandoCast. Amanhã é sextou. Hoje é sexta. De novo, Cauã, não dá. De e novo, eu não vou pra escola porque eu quero ficar de folga. Ai, queria tanto falar isso. Ai, ai, ai. Olha aqui.
Eu acho que nessa hora a mãe dele ia pegar a cinta. Cadê a Dani? Daniel, vim, cadê você, gata? Tempo passado. É que eu tô brincando, mas é porque outro dia ele já falou que ia faltar a escola sexta-feira. Não pode, né, Madu? Pode, não, tem que ir pra escola. Detalhe, a moça da Superintendência Regional de Ensino aqui. Nossa, tava mesmo, a psicóloga da Superintendência. É que ele falando que ia faltar. Ela falando, eu acho que eu conheço ele. É o que falta sexta-feira. É. Ai, gente, mas ele não mas vai é faltar, assim. Ele tá brincando, a Lili de novo, né? Aí. A Lili tá aqui dando parabéns pra Lavínia também, falando obrigada, amém, Deus abençoe a sua linda filha. Sassá estudou na mesma escola da Lala. É, Sassá Lala e tudo de melhor na sua vida, Lala. Ela mandou obrigada, aqui, mandou Lili, coraçãozinho. Eu sinto seu carinho comigo, com ela, viu, enorme. Obrigada. Ai, gente, que delícia. E assim a gente vai encaminhando pro finzinho do nosso podcast. Eu quero entender de você, dona Madu Macedo. Você já falou muitos spoilers de coisas que vão acontecer e tal. Não. Mas eu quero entender aonde você quer chegar, gata. Ai, que falando coisa. De alçar voos altos, né? Eu acho que ela vai pra NASA. Tô brincando. Pra mim é isso. Continuar escrevendo e fico feliz de estar aí ajudando, né, a melhorar a vida de tantos jovens, de tanto adolescente. Isso é uma coisa que me deixa muito feliz. Já tem spoiler de mais obras? Não, por enquanto essas aí. Já dá trabalho escrever, né? Porque não, o pessoal de certo acha que é só fazer um rascunho e mandar publicar. Não, não tem ideia do embasamento que você pesquisa, tem que ter. É, né, quanto, gente... quanto tempo, mais ou menos, por curiosidade, que você leva para fazer? Olha, o que eu mais demoro mesmo é por pesquisa. Primeiro que eu não sou advogada, né? Então eu tenho que entender a lei, eu leio muito artigo, eu assisto muitas aulas. Né, para poder entender profundamente a lei. E depois vem a parte da criação, que é o que eu vou escrever daquela lei e a forma, uma historinha. Né? Porque, na verdade, é uma história, sempre tem uma história. Então, normalmente, levo de 6 a 8 meses. Já pensou em fazer faculdade de Direito? Até por conta da maioria dos seus projetos seria a tradução de leis, né? Não é. Para uma linguagem mais informal. Não. Escrever, assim, é muito mágico. Então, assim... Uma linguagem jurídica é uma outra coisa, uhum. Né? É outra, muito pelo contrário, eu gosto de pegar e transformar, fantasiar um pouco, sabe? Trazer questões mais práticas, esse tipo de coisa. E agora, antes da gente encerrar, eu quero que você deixe um recado para aquelas crianças e adolescentes que agora ficaram curiosas por conhecer um pouquinho mais da Escola do Legislativo, porque você já saiu de lá, mas continua engajada, envolvida. Então, qual é o recado que você deixa para os pais? Crianças, adolescentes, jovens, pais. Se a gente está buscando ter um mundo melhor, uma cidade melhor, um bairro melhor, uma rua melhor, é muito importante a gente ver como a política interfere em nossa vida e como que nós temos que participar dela para que tudo que a gente sonha de um mundo melhor possa acontecer. Então, vamos começar aí a incentivar os filhos a ir até a Escola do Legislativo. Esse ano está tendo eleição nas escolas, né? Vai lá conhecer junto com os pais. Vão muitos pais assistir, igual o Uratão falou. Sempre foi. Os pais gostam de ir para ver como babando. É que funciona, né? Então, tá, tenho certeza, falo aqui, a Emanuela vai ficar muito contente de estar recebendo lá esses alunos, esses pais, para conhecer o trabalho bonito que acontece em Pouso Alegre. Antes de encerrar, vamos começar um quadro novo? Vou até pôr uma trilhazinha. Gente, eu vou copiar também, porque todo mundo pode fazer. Por que o podcast nosso não pode? Vamos. Você topa um bate-bola, jogo rápido? Claro. Mas, ó, é jogo rápido. Tá. A primeira coisa que vier na sua mente, hein? Eu palavra vou... ou... expressão, o que é? O que você quiser, o que vier na sua cabeça primeiro. Se precisar formar uma frase, forme uma já frase. Já tô vendo aqui, ó. Vamos lá. Vamos começar com... Eu adoro. Filho. Meu filho. O que te faz chorar? Dor. Dor alheia, dor. Saudade é? A alma... precisar de agasalho. Um hobby? Escrever. O que é a amizade pra você? É uma família que você escolhe. Um sentimento hoje? Amor, esperança. Qual que foi a maior conquista que você teve até agora? Buscar crescer como ser humano. Acho que essa busca da gente por melhorar como pessoa mesmo, independente da profissional, independente da mãe que você seja, a pessoa que você é. Eu trabalho muito isso em mim. Um arrependimento? Um arrependimento?
Nós são tantos ou nenhum, né? Porque conforme vai passando o tempo, parece que você não arrepende mais do que você arrependeu antes, porque tudo foi válido, né? Então eu não tenho hoje, assim, um arrependimento. O mundo está? Para melhorar. Para melhorar. Madu por Madu. Nossa, que difícil falar de quem é. Porque a gente nunca é, né? A gente está sempre em transformação. Né? Então é muito difícil. Mas uma pessoa que busca, como eu falei, se melhorar como ser humano cada vez mais. Será que o povo vai gostar? Eu amei! Eu amei! E as respostas da Madu? Maravilhosa! Também, né? Maravilhosa! Igual ela falou do arrependimento, a gente tem, mas... Né? O que foi arrependimento no passado, às vezes, não é mais. Não que mais. Fez até você foi crescer, uma lição, melhorar. Né? Foi uma lição. Foi uma lição, mas um arrependimento. Né? Tá vendo como é que faz a gente pensar essa mulher? Tá vendo? Não, isso aí eu vou falar pra você. Formando cidadãos conscientes desde 1900. Vai, bordinho. Então é isso. Vamos terminando a edição de hoje do MandoCast. O nosso programa vai ficando por aqui. Gente, mas lembrando... Obrigada. Você pode continuar acompanhando as nossas informações, as nossas notícias, os nossos conteúdos no terradomandu.com.br, nas nossas redes sociais também. Não se esqueça de curtir. Isso, e compartilhar, ativar o sininho. Coloca lá todas as notificações, sabe por quê? Já vou te falar o porquê que é vantajoso fazer isso com o canal Terra do Mandu. É. Você vai receber toda vez um aviso lá no seu celular, meia hora normalmente, né, antes de cada programa. Então vai ter o noticiário... Você recebe a notificação. Se você vai poder ou não assistir, não tem importância. Mas você pelo menos sabe que tem. O MandoCast também. Uma matéria que acabou de sair, uma dica, um programa novo do Terra do Mandu, sempre chega a notificação pra você. Então, primeiro, acessa lá youtube.com/Terra do Mandu, você que tá ouvindo pelos tocadores, ou você que já está, já vai lá, clica em inscrever-se e tem um sininho. Aí você vai e ativa notificações. Aí você escolhe todas. Todes. Todes. Para você receber todos os nossos conteúdos. E aí, na hora que você puder, no seu tempo, você vai acompanhando. E para quem curte ouvir podcast nos tocadores, ah, não tem como assistir, mas eu gosto de ficar com o foninho, eu vou ouvindo enquanto eu vou fazendo outras coisas. Tem gente que consegue fazer o trabalho enquanto está ouvindo, exercício. Na academia eu já falei isso, que eu gosto sim, muito. Sim, tomando banho. Apesar de eu estar faltando mais academia do que isso, mas eu gosto de ouvir acionista na academia. Acionista da academia. Tá mais assim. Funcionário fantasma. Não, mas... se você injeta dinheiro todo mês na academia, você não vai treinar, você é acionista. É acionista. Parabéns. Mas funcionário não, porque eu não trabalho lá, né? Mas assim, é uma coisa muito gostosa você poder ir escutando o podcast e ir fazendo suas coisas no seu dia a dia, no seu tempo. Então você pode nos ouvir no Spotify, no Amazon, no Anchor, no Deezer, em todos os tocadores, no YouTube Podcast agora, podcast. Que é mais recente. Às vezes a pessoa fala assim, ai, mas eu não tenho Spotify. Você pode ouvir no YouTube, no mesmo aplicativo que você vê os vídeos, você também ouve a versão do podcast, gente, em áudio. Em muitos tocadores dá pra ouvir, tem a versão gratuita, você segue lá. Sim. Ativa também a notificação do ManduCast. Lembrando, é o símbolo, né? Mandu separado e cast, C-A-S-T. Aí você vai conferir o conteúdo nosso e pode até acompanhar algum programa que você perdeu. Ouve depois. Quando você não tiver tempo, eu não quero. Eu agora ouvi o restante, mas eu vou ouvir depois. Dá o pause que depois você continua onde você parou. Então vem junto porque é vantajoso pra você. E você comenta quando quiser também que a gente recebe seus comentários. Tá isso. Bom? Aceito críticas, mas também não fico calado. Tô brincando, pode mandar. Tô zoando, gente, pode mandar. Então é isso, muito obrigado, Maduzinha, por você ter vindo. Imagina, aqui hoje. Muito querida, obrigada. Eu que agradeço demais, tô saindo aqui muito feliz, né, pelo seu depoimento, muito legal. Você pode saber, você pode ter certeza que o meu coração por você, assim, ó, só meu alegria, só alegria. Não tenho não tenho um ar pra falar da Madu, um ar. Ai, nem pra falar assim, ai gente, teve um dia que ela me xingou, ela é brava também, viu? É, ela é brava também, não, nunca tem aconteceu. Sim, um ar. Fala assim, ela é maravilhosa. Então é isso, gente. Muito obrigado pela companhia. Um excelente fim de semana pra você que nos ouviu até aqui. Ou, sei lá, feliz segunda-feira. Às vezes estão ouvindo na terça, feliz terça. E a gente volta a se encontrar na semana dia. Que vem. Feliz dia, é isso. E, gente, toma cuidado aí, viu, com promoções, pra não ter que chamar o Celso Russomano depois, tá? Olha, o Dia do Consumidor não vai se deixar enganar, hein? É isso. Leia o CDC em miúdos. Corre lá, lembrando, biblioteca lá do Senado Federal, joga no Google que você vai achar. Coloca Exato. Lá, Código de Defesa do Consumidor em miúdos. Você vai achar e pode baixar e ler. Você vai saber os seus direitos e seus deveres, tá bom? E tantos outros livros da coleção. Um beijo!
Fica com Deus e até semana que vem tem mais podcast Mando Cash às 8 da noite no YouTube Terra do Mandu. Beijo, vamos!